Salve, galerinha do YouTube, aqui quem fala é o Venom. Estou aqui para gravar um vídeo de Free Fire. Venom não, galinho, né? Tô aqui com meus amigos e um aleatório. Não sei de onde que veio esse aleatório aqui do meu lado, mas ele veio de algum lugar. Ah, sai fora, Lucas. Porque mentira que você fez isso comigo. Ah, você tá zoando com minha cara, moço. Se achar a mochila pra mim, a minha filha, viu, pai? Ô, velho, alguém roubou. Meu irmão, vocês não vão adivinhar o que, que ele fez. Ele roubou meu sorvete. Eu tava lá chupando meu sorvete de boa. O cara vai lá e senta a mão no meu sorvete. Ah, caramba, só tem como deixar esse. Tem no canto. Ah, quer saber? Vai ficar aqui mesmo. Davi? Que? Ah, moleque é brabo, velho. Levou um cara sozinho. Sentiu o cheiro aqui, né? Lembra daquela técnica de cara bugada? Né? Você já fez ela? Não, os meninos, não fiz ela. Tô chegando. Sai fora, Lucas! Toma, já bebi tudo que tinha. Toma aí, eu chego pra você chupar. Tá de longo alcance, ô inteligente. Ah, caramba! Te lascar, ô! Cadê hack? Deixa esse aqui pra mim, sai! Ah, não, vai aguardar aqui também, papa kill. Que papa kill, Keito? Não, a gente é uma coisa que a gente mata os caras bugados. Eu falei. Tem mais cara bugado, tá vendo? Tinha moita. Heitor, me ajuda, por favor. Não, Heitor. Dá pra ajudar, me ajuda, me ajuda. Ô, tô de galinha, Heitor, Davi. Heitor, dá pra salvar. Tu vai morrer. Ajuda, Heitor. Corre daí, vem me ajudar. Tu vai morrer. Sai fora, Lucas. Para. Ah, não. Ah, não, Heitor. Heitor, eu tô te escutando. É só falar. Davi, me escuta. Eu tô te escutando! Se você tiver me escutando, manda um emoji. Você? Fala aí comigo, tá? Tô falando, Heitor! Caramba! Não, Heitor, sai, Heitor! Tô falando com você! Não! Não! Kit. Essa aqui eu te salvo. Você precisa aprender. Me ajuda! Me ajuda! Eu mando meu emote. Filho de uma mãe, esse cara, caramba! Não. Ah não, Heitor, por que você foi fazer? De uma moita, de uma moita, de uma moita. Mata o cara. Passa, passa, passa. Mata o cara. Falou. Até mais, Heitor. Me ajuda, Dada. Me ajuda. Te ajudar como o cara tá aí? O que tá?
Porque... Então o cara Davi, tá aí. Por que eu tinha um lugar pra você matar os caras, Davi? Vai, vira pra trás. Ai, tô que tô. Nossa, Heitor, pra que fazer isso? Heitor, você tava me escutando? Esse áudio do Free Fire é bugadão. Não, ele tá te ignorando. Ah, o Heitor tá me ignorando? Pode deixar ele também. Você acha que eu não conheço o Heitor, Davi? Você fica com raiva de uma pessoa e ignora a pessoa. Raiva de mim por quê? Porque você fez com ele? Você papou nada. Dele? Papei que não fiz nada. Você matou algum aqui que eu queria matar? Não, só não salvei ele. Ou você, tipo, foi aquela raiz, você foi ensinar pra ele aquele truque de bugado e ele ia matar o cara. É, eu papei uma kill dele. É por isso, Davi. Tem loot ali. É, gente, meu primo vazou. Eu tô engordiado. Esse áudio do Free Fire é bugadão. Não é o áudio, ele tá te ignorando. Tipo, o cara até tá falando com tu pra salvar. Você viu? Uhum. Relaxa, Heitor. Se você estiver vendo esse vídeo, eu vou te vingar. Fica de boa, vai ser um boiá. Se você vai ser um boiá, vai tomar famoso e escapa. É, vou ter que avançar um pouco mais. Vai ter que avançar mais um pouco. Você é muito Zé Camper. Mira nas moitas também. Me demora muito. Ele mostrou que tem gente. Vai pro drone. É, gente, fazer o quê? Vou cortar o vídeo pra não ficar tão longo. Para! Estamos aqui para uma rodada bônus. Quando o vídeo vou bater 10 minutos, gente, infelizmente eu vou ter que comer o café. Ah, quer saber, gente? Vocês vão ver o tanto de dano que meu clá dá. Sai da zona, ô. Chamo ele de um Punch Man. Não, rapaz, eu vou no soco. É um ponch! Finaliza minha kill, por favor. Ajuda aqui, ô. Finaliza a kill. Não se preocupe comigo, por favor, finaliza minha kill.
Vai todo mundo morrer. Sei. Ô, galerinha do YouTube, só pra lembrar, se você não é inscrito, se inscreve no canal. Deixa o like, comenta aí embaixo. Que tipo de vídeo que vocês vão querer. Então bora, né? Boa burruchada da Pokémon. A Pokémon. A Pokémon. Ai, caraca. Campeão, achamos o segundo One Punch Man. Oi, fala aí, gente. Tuts. Tá se achando, né? Ó. Tô ferrado. Ô, galerinha, meus inscritos, só pra lembrar. Não sei se me conhecem, mas eu sou galinho. Galinho significa que é homem, não mulher. Tá todo mundo comentando aí. Tem pessoas que ficam comentando se eu sou homem ou mulher. Eu sou homem, pessoal. Sou homem. Ó, galerinha do YouTube. Ai, tá, eu achei que tô ferrado. Caramba, como que isso foi acontecer? Ah, você tá zoando com minha cara. Sebrus, motherfucker. Esse cara não tá de fama. Por que você nem tem isso?